Adele, quantos tambores desses são necessários para castrar um gato? Daniel, são necessários 11 tambores desse para castrar um gatinho de rua. Imagina quanto material que é necessário para a castração. E lembrando que esse material jamais chegará nos rios, mares e oceanos. Lembrando também que amanhã será a venda desses materiais plásticos. Colabore você também, traga suas tampinhas para o Projeto Dar e faça diferença no meio ambiente e na vida de um animalzinho de rua.